cama e gemer sem sentir. Vivo a boca! Haja amor, canta, haja Luiz Caldas, canta! Colmeia dos teus sonhos, quero ser teu cantador. Haja amor, haja amor. Pode. Olha, é falando de amor, eu vou fazer um testemunhal pra você a partir de hoje, muito legal, que veio lá de São Paulo, lá do SBT. Por quê? Porque o programa do Zé Cirilo tá na crista da onda. Quer apostar? Que vem, veja aí, ó. Atenção, distribuidor de produtos de limpeza e utilidades do lar. Preste bem atenção. Se você quer distribuir um produto campeão, anote este nome: Sampa Clean. Com uma linha completa de produtos de limpeza altamente eficiente, Sampa Clean tem limpadores perfumados, concentrados, tira manchas, pedras sanitárias, antimofos, desinfetantes, concentrados e gel sanitários. Só para você ter uma ideia da eficiência desses produtos que eu acabei de citar, um frasco com 140 ml... Isso mesmo que você ouviu. Um frasco de 140 ml de desinfetante concentrado Sampa Clean rende em média 28 baldes, rapaz, com até um litro de água. Gente, mas rende demais, mas é muito, não é não? Dona de casa, e para chutar o balde não é melhor? Claro que é, e na limpeza, e na economia, você... Dono de supermercado e loja de produto de limpeza, você vai ligar agora para esse telefone que eu vou ler para você aqui. Presta atenção. O código é 11, é São Paulo, 972597174. Eu vou repetir. 11972597174 é o WhatsApp. Ou outro, 11-4891-2099. Repetindo... 11-4891-2099. Você precisa ter Sampa Clean, meus amigos. Você, distribuidor, ligue agora. A equipe Sampa Clean está te esperando aí ao vivo aqui no Zé Cirilo. Sampa Clean, deixa a sua casa mais limpa e clean, clean. Não tem como. Clean, clean. É só clicar que vem o clean.